live. Vai. Muito trágico para nós. Lá na estação eu senti muita tristeza, eu senti uma situação difícil. Pensei que eu não aguentava ver, né, o que estava passando. Não estava nem acreditando que estava passando comigo naquele momento. Foi muito triste, foi muito lamentável, né, porque eu acho que foi muita injustiça que eles fizeram com nós, ter tirado a vida de um homem trabalhador, um brasileiro honesto, que meu filho não merecia ter tirado a vida dele, né? Porque não fizeram um trabalho certo. Esse policial não trabalhou honestamente. Ele não serve para ser polícia, ele tem que ser punido, ele tem que ser preso, sabe? O chefe da polícia também tem que ser preso, punido. Que eu, mais a mãe dele, a Maria e Giovanni, o resto da família, estão sentindo uma hora dessa, nós não queremos que nenhum pai de família e nenhuma mãe de família vai sentir, da agora para frente, o que nós estamos sentindo agora, porque é uma coisa muito dolorida e muito doída.